Hoje eu vou fazer pescaria com equipamento de fly. Eu estou usando dois equipamentos. Um com uma linha intermediate, que afunda bem devagarzinho, e outra que é a linha que flutua. A intermediate eu vou usar os streams, as iscas que parecem um peixinho. E a linha que flutua eu vou usar isca de superfície. Essa aqui, ó, é uma isca de hélice que eu criei. Faz um trabalho bem legal na água. Então, vocês vão ver isso aí ao longo do programa. Vamos lá. Peixe, vem, que eu peguei, rapaz, eu peguei, vem cá, peixe, isso é uma jatuarana, rapaz, eu peguei uma jatuarana linda, rapaz, vem cá, peixe, não é jatuarana, ainda não deu pra ver que é não. Aqui é a jatuarana! Vem cá, dona jatuarana! Não, aí não, aí tu vai embolar! Lindo, lindo, lindo esse peixe, gente! Vem aqui! Vem cá, peixe, vem cá! Pronto, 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 tá bom! Olha o tamanho! Lindo peixe, hein? Beleza! Maravilha! Espera aí que eu vou te pegar! Abre a boca! Abre a boca aí, por favor. Olha esse peixe aqui. Não, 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 não. Pera aí. Pera aí. Pera aí. Bom. Ah, deixa eu pegar você aqui. Coisa mais escorregadia. Vamos ver aqui se eu consigo fazer você abrir a boca. Agora pronto. Opa. Que peixe esperto, rapaz. Abre a boca aí, dona jatuarana. Por favor. Pronto, agora você tá pega. Olha aí! Beleza de peixe, gente! Tá aí! Eita, calma aí! Oh, rapaz, tá bem fisgada! Olha! Peixe desse dá um assado que vocês nem imaginam, viu? Mas dessa vez ela vai voltar pro rio. Olha que belo peixe, ó. Olha aí. Lindo, lindo, lindo. Beleza. Eu tô na dúvida se isso aqui é matrinchão ou jatuarana. Vou perguntar pro meu guia lá. Isso aqui é jatuarana? Jatuarana. Ele tá falando que é jatuarana. Tá aí. Beleza de peixe. Tá aí, valeu. Obrigado. Vai-te embora. Vamos lá. Aí, beleza. Opa, vem peixe, vem, rapaz, é bom peixe. Opa, vira o barco para lá assim que eu não quero que esse peixe
Fique contra não, rapaz. Que eu peguei que o bicho... Eu peguei um tucunaré, que foi que eu peguei? Eu sei que é pesado, não sei que... Rapaz, é um tucunaré bonito, rapaz. Olha aí. Tá aí. Vem cá, seu tucunaré. Vem pra cá, vira o barco pra cá assim, ó. Tira ele pra cá assim, pra não ficar... Do barco aí, assim. Vem pra cá, peixe. Vem cá, seu tucunaré. Rapaz, que tucunaré bonito, rapaz. Pegou pesado. Vem cá, vem. Vem cá, seu tucunaré. Olha aí. Belo tucunaré aqui da corredeira do rio Aripuanã. Olha que beleza de tucunaré, ó. Bonito. Arrepia aí, rapaz. Tá aí. Não resiste. Tucunaré não resiste o fly passando na frente dele de jeito nenhum. Então, solta aí. Não, não, não te balança não. Já vou te soltar. Tá aí, ó. Beleza, né? Belo peixe. Vai lá, vai-te embora, cara. Vai lá, vai. Vai, solta minha mão. Valeu, vamos lá. Tucunaré, o que você tá fazendo aí no meio da corredeira, rapaz? Vem pra cá, seu tucunaré. Ah, vem pra cá, rapaz. O que você tá fazendo aí no meio da corredeira, rapaz? Vem cá, rapaz. Teu lugar não é aí, não. Teu lugar é lá pertinho das pedras. Vem cá, vem. Rapaz. Eu falo que tucunaré de corredeira... É forte, os bichos parecem que fazem musculação. Ei, deixa que eu vou te embarcar, calma aí. Calma, rapaz. Ei, fica quieto aí. Pronto. Vou te soltar já já. Meteu o bocão. Tá aí. Rapaz, bonito. Olha. Bonito o cunaré. Cunaré de corredeira. Vai lá, vai-te embora, vai. Fala pra bicuda pegar essa isquinha aqui, vai. Bem grande, a bicuda grande, hein? O tempo do pau. Acho que eu vi. Aí. Não, não é desse aí, é do maior. Vem cá, seu tucunaré. Vem aqui que eu vou. Rapidinho. Sai, tem um bem maior lá e você tá atrapalhando. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Não te bate não, deixa que eu te solto aqui, rapaz. Espera aí. Esse já é um pinimazinho. É, eu tô na luva aqui, tu não lixa meu dedo não, seu tucunaré. Espera aí. Pronto. Vai embora, vai. Já
Pessoal, nós vamos parar aqui para fazer o nosso almoço. A fogueira já está acesa, a gente está esperando virar brasa. Nós vamos fazer, ó, um franguinho. Vem aqui comigo. Está aqui, ó. Está aqui o frango. Já. O que, que é isso aí, Cipa? Frango. Eu sei que é frango, mas o que, que é isso aí? É coxa, e asa? Coxa e asa. Tá. Olha só. O que, que ele vai fazer? Vai pegar limão, vai dar uma regada aí com limão. Vai botar só um pouquinho de shoyu e vai botar o sal temperado. Bota pouquinho de shoyu, porque o shoyu já é salgado. Se botar o shoyu e o sal, fica meio brabo. Tá? Então, a gente bota só um pouquinho mesmo. Para dar um gostinho. E o sal. E agora, é esperar a brasa ficar no jeito. Colocar na brasa. Esperar cozinhar e, ó, meter bronca, né? Isso aí. Vamos lá. E aí, pessoal, nosso franguinho assado. Vamos provar isso aí para ver como é que ficou. Vamos ver aqui. Segura aqui para mim, por favor. Vamos ver se eu pego uma aqui assim. Tá quente. Ficou muito bom. Vamos lá. E no Eu Também Sei Pescar de hoje, vamos mostrar a pescaria de tucunarés. Começando com a Leonora de Souza, que foi no Rio Preto da Eva e pegou esse belíssimo tucunaré de 7 quilos. O senhor Takashi e seu filho Silvio também estiveram no Rio Preto da Eva e pegaram esse belo tucunaré. Lá no Rio Apuaú, o Valmir Chicolete pegou esse tucunaré de 5 quilos. Parabéns, Valmir! E se você quiser mostrar o seu troféu aqui no programa, é só mandar para pesca@amazonsat.com.br. Que eu peguei. Pula, cachorra! Ah, escapuliu! Ah, rapaz! Você é tímida, cachorra!
Opa! Vem, vem! Vem! Vem cá, peixe! Vem cá! Oh, beleza! Bora! Vira, vira o barco para lá assim, para não ficar debaixo do barco. Isso! Aqui! Vambora! Rapaz, é uma bicuda? É uma monstra de uma bicuda! Olha lá que beleza! Rapaz, que bicuda linda, gente! Tá levando, leva a linha, minha filha! Eu vou brigar contigo! É aqui! Aí! Gente, que bicuda bonita, gente! Olha o tamanho! Lindo, lindo, lindo! Aqui, vem! Nossa Senhora! É, vamos sair de perto, que aqui tem perto. Oh, beleza! Aí! Gente, é uma senhora bicuda! Aí, beleza! Vem cá, peixe! Só não deixa ficar debaixo do barco. Tá aí. Ela não se entrega, gente. Que coisa impressionante. Olha o tamanho desse peixe, gente. Ah, me passa meu alicate aqui, por favor. Vem cá. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ah, vem cá, dona bicuda. Que peixe lindo, gente. Eita! Olha só. Nós saímos lá do rio. Olha que lindo peixe. Nós saímos do rio. Ah, agora você tá pega. Olha o tamanho. Que peixe lindo, gente. Olha só. Gente, esse aqui, peguei com esse alicate. Ela tem. Fica aqui até eu já vou te soltar. 1, 2, 3, 4, 5 quilos. Que peixe lindo. Esse aqui, gente. Ei, ei, peraí. Esse eu vou querer foto. Vou querer tudo que eu tenho direito. Aí, e pescador de fly gosta de tirar foto com a vara de fly. Tá, vamos pra água, né? Obrigado, dona bicuda. Ou seu bicuda, né? A gente não sabe se é macho ou se é fêmea. Vamos lá, vamos soltar. Vamos lá, vem cá. Agora, gente, uma coisa importante. Bicuda é um peixe que se estressa muito brigando. Então a gente tem que ter paciência para soltar ela. Às vezes a gente fica 3, 4 minutos, 5 minutos esperando ela ir embora. Tem que ter essa paciência, senão ela morre. E um peixe desse não pode morrer não. Lindo. Vamos lá, vamos esperar ele aí e vamos soltar. Olha, gente, bicuda impressionante. Eu estou vindo aqui para a margem, que eu vou soltar esse peixe daqui. Vou ficar com ele até ele se recuperar. Vai lá, meu amigo. Ah, beleza, agora você vai. Eu acho que você já tá. Já dá pra você ir, vamos ver aqui. Vamos ver se você já consegue. Vamos ver. Tá aí. É, conseguiu, beleza. Tá aí, olha lá, indo embora. Maravilha. Gente, com esse peixe, eu encerro o nosso programa de hoje. Pescaria de fly na corredeira. Coisa sensacional. Espetacular. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus, até a próxima. Tchau, tchau. Bonito que não é, né?